Mulheres que traduzem clássicos. Boa tarde. Estamos em março, como todos vocês sabem, e em março a gente dedica um mês do ano para a gente olhar um pouco o que que nós temos no nosso XX, que seriam as mulheres ou não, as mulheres têm também mulher XY, as produções feitas por mulheres. Então, hoje nós trouxemos um pessoal muito, muito adequado para isso. Primeiro é a Renata Casarini de Freitas, super querida, né? Porque ela faz parte do GREAT, que é o que ela faz curadoria e apresenta esse webinar para o Citrate. E ela, hoje em dia, ela está lá no Rio de Janeiro, ela é professora de latim, literatura latina, na UF. E ela trabalha, ela gosta muito de adaptação, ela sempre traz coisa muito legal para a gente, inclusive se vocês procurarem nos nossos webinars, a gente tem outro webinar que a professora Renata já trouxe. Ela também é tradutora, né? Depois a gente também trouxe a Maria Fernanda Gárbera. Ela é escritora, tradutora e professora de literatura, teoria da literatura lá na Federal do Rio de Janeiro. E ela trabalha ela pesquisa a maternidade, silenciamento da mulher, estratégia de resistência pelas artes. Olha que lindo. Hoje vamos ter uma discussão bem legal, hein, gente? Olha que tarde maravilhosa. Eu vou fazer questão de ler isso, apesar que não era para ler, mas eu vou ler. É autora de Madres, A Memória do Sangue, Legado do Revés, ao Revés, a peça de teatro Antígona Bell, artigos de tradução teatral, tudo mais. Então, e ela também traduziu a trilogia trágica da Marina Perkovic e A Fronteira, de Davi Curezes. Entre espanhol, italiano, catalão e grego. Oh my God! Olha o que essa mulher sabe, hein, gente? Aqui a gente tem um monte de gente que gosta de línguas, então temos várias. E por último, a Adriane da Silva Duarte, que ela é professora titular da língua e literatura grega aqui da USP, e bolsista de produtividade, o CNPq, autora, o dono da voz e a voz do dono, a Parábase na Comédia de Aristófanes, 2000. E Cenas de Reconhecimento na Poesia Grega, 2012. Muitos capítulos e artigos acadêmicos. Ela é tradutora de comédias de Aristófanes e romances de grego antigo. Coordena um grupo de pesquisa e estudos sobre o teatro antigo. Gente, eu não vou falar mais, porque nós temos aqui três mulheres super, super qualificadas para falar e conversar um pouco melhor, contar para nós o que que elas estão fazendo hoje aqui. Vamos lá, vou ficar quieta, Renata. Ai, Silvinha, você é sempre divertida. Obrigada pela oportunidade, primeiro, né, de tudo. A você, ao John, que coordena nosso grupo de pesquisa, né, o GREAT, pessoal do Citrate, do Letra, do Tradusp, né? Tudo isso, essa união de forças aí é super importante para projetar o trabalho que a gente vem desenvolvendo, né? A academia produz muita coisa e às vezes a gente não tem tanta vitrine para expor o trabalho que a gente está fazendo. Então, primeiro, eu tenho que agradecer em meu nome, acho que já posso falar em nome da Fernanda Gárbero e da Adriane Duarte essa oportunidade. O trabalho que a gente desenvolveu e que eu vou explicar em poucas palavras, e depois a Maria Fernanda Gárbero vai fazer um comentário mais, digamos assim, sensível, menos de informação, e por fim a gente vai ter a fala da Adriane Duarte, nossa dileta professora de grego aí da USP, né? Foi também minha professora, hoje é uma colega muito querida, e somos pesquisadoras no mesmo grupo também, né, de pesquisa de teatro antigo. Que é também um fórum importantíssimo para a gente desenvolver nossos trabalhos, nossas pesquisas. A Adriane, sim, vai apresentar um estudo que ela fez a pedido do nosso evento, que se chamou Mulheres que Traduzem Clássicos no Brasil. Eu vou esclarecer esse ponto. Esse levantamento
é ainda uma etapa, digamos assim, inicial, e ela está provocando todas nós, mulheres, não só as classicistas, né, não só pesquisadoras e tradutoras de grego e de latim, mas a todas as pesquisadoras que venham a nos ajudar a desenvolver uma, digamos assim, né, uma das possíveis histórias da tradução no Brasil, feita por mulheres na área de estudos clássicos. Esse é o mote do nosso do evento que a gente realizou em 2022, né, em outubro de 22, contando com várias mulheres tradutoras. Esse foi o mote da discussão, né? O evento aconteceu na Universidade Federal Fluminense, que a gente chama de UF, né? Que fica o nosso campus, em particular, o campus onde eu dou aula, fica em Niterói, na cidade de Niterói. A gente levou algumas convidadas para lá, inclusive a Adriana, Adriane, que foi conferencista de abertura. E outras se apresentaram num importante parceiro para nós todas que somos da área de tradução, que é a Casa Guilherme de Almeida, né? A Casa Guilherme de Almeida, que é um centro de estudos da tradução, aí em São Paulo, né? Eu estou em Niterói hoje. Aí em São Paulo também abrigou uma manhã inteira de discussões, né, com colegas nossas que estavam presentes. Portanto, aí na capital paulista. Essa aliança de forças, né, do Laboratório de Estudos Clássicos, que é o grupo de pesquisa que reúne os estudos clássicos de grego e de latim na Universidade Federal Fluminense, e uma instituição como a Casa Guilherme de Almeida, né, que é um museu casa, tocado pelo governo do estado, né, por meio de uma OS, isso nos possibilitou discutir durante um dia inteiro a participação, a presença das mulheres no mercado de tradução de textos do grego antigo e do latim para o português. Esse era o nosso foco. Digamos, me estimulei a organizar esse evento, e eu não organizei ele sozinha, tem um grupo de pessoas, desde estudantes até professoras. Eu preciso citar aqui pelo menos a professora Alice Haddad, professora da área de filosofia na Federal Fluminense, e que mobiliza esforços para colocar as filósofas mulheres presentes no currículo. Tem um grupo também que ela desenvolve um projeto com meninas filósofas. Então, vocês vejam que são mulheres muito mobilizadas em torno de assegurar um espaço no mundo acadêmico e no mercado editorial. Porque o que que acontece? A gente se depara, e foi isso que me estimulou. A gente se depara com a situação de, embora haja um mercado bem razoável, eu diria, para a tradução de grego e latim no Brasil, né, ainda a gente vê muita publicação sendo feita por homens. E não que eles não devam fazer, por favor, não é disso que se trata. A questão é, quando a gente se depara com tradução, por exemplo, dos grandes poemas épicos, como Homero, né, como os poemas de Homero, do grego, ou a Eneida, do Virgílio, né, escrita em latim originalmente, a gente acaba identificando uma presença masculina muito forte, muito marcante, no mercado editorial brasileiro. E aí uma das perguntas que vem é: por que que não temos mulheres tradutoras traduzindo esses grandes poemas? É óbvio que isso não foi nenhum insight meu, isso foi provocado pelo movimento importante que aconteceu no mercado anglo-saxão, e tem uma demarcação específica, que foi quando a classicista Emily Wilson traduziu a Odisseia para o inglês, né, há alguns poucos anos, salvo engano em 2017, não estou com o número aqui na mão agora, e foi a primeira publicação da Odisseia integral em inglês, feita por uma mulher. E isso é. Foi muito relevante, porque ela se posicionou, ela falou: estou fazendo uma tradução do ponto de vista da mulher. A gente pode até depois, vai ter um espaço para debate, a gente pode até entrar em debate sobre algumas das propostas tradutórias dela. Houve uma certa polêmica, mas a tradução dela é um sucesso. Aí agora, no ano passado, ela lançou a tradução também da Ilíada,
né, em inglês, são traduções metrificadas, ou seja, elas têm um ritmo poético, né, não são traduções em prosa. E, nesse meio tempo, houve também uma marca bem importante, que foi a tradução das Metamorfoses, né, um poema também de grandes dimensões, escrito em latim por Ovídio, no século I antes da Era Comum. E esse poema foi traduzido pela Stephanie McCarthy, também da... né, do mundo acadêmico anglo-saxão, metrificado, né, em pentâmetros iâmbicos, e também com uma visão feminista. Então, essas mulheres, que são classicistas do hemisfério norte, né, do norte global, como a gente fala hoje em dia, elas ficam, de alguma maneira, nos provocando, né, dizendo, bom, a gente está conquistando esse espaço, eu me senti, pelo menos, provocada. E aí resolvi provocar outras mulheres, né? Uma das primeiras com que eu conversei foi a Adriane Duarte, muito antes do evento se realizar, ela achou que valia a pena e a gente, né, meio que combinou, vamos trabalhar então em cima disso. Tive apoio também da Pró-Reitoria de Extensão da Universidade Federal Fluminense, que nos concedeu uma bolsista, que acabou premiada em função do projeto que a gente desenvolveu. Então, eu devo dizer que só está me dando satisfação e ainda mais poder ainda continuar, né, reverberando o que foi feito no dia 26 de outubro de 22, nos reunimos lá o dia inteiro. A nossa convidada, Fernanda Garbero, vai comentar como foi esse dia, né? Vai dar as impressões dela. Ela tinha essa provocação que eu fiz para ela, né? Porque ela trabalha também com textos clássicos, mas ela não é uma professora de grego ou de latim, ela é de literatura, mas com espírito crítico, estudiosa da Medeia, né, e desses mitos femininos, está até lançando um livro, depois eu gostaria que também ela comentasse sobre isso, né? Além desses listados, ela está lançando mais um. E nesse dia, a gente ouviu depoimentos maravilhosos, eu não tenho nem condição de listar todos aqui, né? Mas a gente ouviu depoimentos das mulheres que já traduziram, que estão publicadas, não são aquelas que não conseguiram acesso. Entenda, o critério foi quem já conseguiu publicar suas traduções e se encaixar no mercado editorial, né? A gente ouviu mulheres contando do desafio gigante que é você cuidar de uma casa, cuidar de filhos, cuidar de pais, porque a mulher é uma cuidadora, né? Não que não haja homens que façam isso de novo, mas vamos dizer que é muito frequente que esse tipo de atividade, de tarefa, recaia sobre a mulher, né? Então, mesmo no mundo acadêmico, com uma carreira, uma profissão na universidade, atuando como tradutoras e ainda tendo que o seu tempo está concorrendo com esse cuidado, né, com as pessoas que estão à sua volta. Então, a gente teve depoimentos realmente, que eu diria assim, muito sensíveis, em todos os aspectos. Alguns desses depoimentos foram parar, então, num dossiê, porque nós temos uma publicação, temos duas publicações na Universidade Federal Fluminense, uma delas aceitou a proposta de publicar um dossiê, né, ou seja, uma representatividade, assim, uma representação, alguns artigos que representavam o nosso evento. Esse dossiê foi publicado em dezembro, na publicação Cadernos de Letras da UF. Está disponível gratuitamente, inclusive a apresentação que a Silvia, que a Adriane vai fazer, é que eu vi o seu nome aqui, que a Adriane vai fazer também, está lá publicado com as tabelas, ou seja, ela vai apresentar aqui alguns slides. Já está aqui, viu? Já está online. Ótimo, já pode, então. Vocês já podem ver aqui na descrição, é que lembra no começo do webinar, não estava? Já está aqui, quem quiser consultar, a gente, desculpa te interromper só porque era... Não, ótimo, você não sabia, é assim mesmo. Que já estava aqui, então o pessoal pode entrar aqui, viu, gente? Então, podem até acompanhar depois a fala da Adriane, e mesmo o que a Garbero vai comentar, a Fernanda, é que a gente chama ela pelo sobrenome, né, Garbero? Mesmo que a Garbero vai apresentar, o texto dela completo se encontra também publicado. Então, a gente tem tudo muito documentado. Os vídeos estão online, a gente tem tudo muito documentado. Esses artigos, então, reproduzem, né, retratam apenas uma parte do que aconteceu nesse evento.
Em essência, o que nos interessa mostrar é que, sim, as mulheres estão presentes na produção editorial de clássicos no Brasil. Estamos sempre, desde há muito tempo, traduzindo do grego e do latim. Essas duas línguas foram o nosso foco, né? Mas você vê como a coisa vai mudando ao longo do tempo e como ainda há desafios, ainda há o que alcançar, né? Ainda precisamos de mais espaço, de mais oportunidades. Houve relatos de pessoas que se sentiam de colegas mulheres nossas que se sentiam numa fila que não andava nunca, e andava para os homens e não andava para as mulheres. Houve esse tipo de relato no nosso evento. Então, há que pontuar que essas coisas acontecem. E, de novo, eu quero dizer, não é que as mulheres não publiquem. Temos professoras de várias universidades publicando suas traduções. Mas ainda achamos que há campo, há o que fazer. E, nesse sentido, eu também queria complementar... dizer que o professor John Milton e o pessoal aí da USP, que também publica, tem uma publicação, né, Cadernos de Literatura em Tradução, nos abriu espaço para que a gente possa editar para 2025, a chamada deve sair agora em maio, uma edição especial de mulheres traduzindo clássicos. Nós vamos chamar a mulherada, né, assim, no bom sentido, para apresentar alguns excertos de tradução que estejam fazendo, do grego e do latim preferencialmente, né, que são as línguas que a gente tem mais condições de editar, né, fazer uma boa edição de uma publicação, para tentar provocar também o mercado editorial. Vai nessa linha a ideia dessa publicação, né? Excertos inéditos, depois a gente espera que essa publicação do Cadernos de Literatura em Tradução, em 2025, como eu já falei, possa circular entre as casas editoras e estimular propostas, né, propostas de tradução, assim, com contrato, com todos os direitos preservados, né, todos os direitos que cabem aos tradutores e tradutoras. A gente já sabe quais são as discussões, né? É o nome na capa, né? É o pagamento pela tradução, mas também pelo copyright, né? Pelos direitos de tradução. A gente ainda está nessa batalha. Eu vou passar logo em seguida a palavra para Maria Fernanda Gárbero. Eu só queria, então, fazer um comentário que nesse dia 26 de outubro de 22, e está, de alguma maneira, registrado também no dossiê, na apresentação que eu e outras duas colegas, a própria Gárbero e a professora Alice Haddad, que eu já mencionei, editamos, né, o dossiê, nós escrevemos essa apresentação, e nessa apresentação eu faço referência a duas professoras e tradutoras que merecem ser lembradas mais uma vez, porque elas já faleceram, né? Uma delas é a Ruth Guimarães, né, que viveu entre 1920 e 2014, era uma intelectual negra de muita relevância, que circulou, teve amizade, por exemplo, com Mário de Andrade, que publicou várias obras importantíssimas, né? Mas que aqui me cabe fazer salientar que ela foi uma tradutora também do latim. E isso, ela traduziu O Asno de Ouro, do Apuleio, né? A professora Adriane, que está aqui também conosco, foi recentemente numa reedição dessa obra, que foi reeditada por décadas. A professora Adriane foi convidada e fez uma bela apresentação sobre esse trabalho tradutório, ainda acrescentou algumas notas às notas da tradutora. E eu devo dizer que a tradução da Ruth Guimarães é uma tradução que vale até hoje, eu ainda uso em sala de aula. Tamanha habilidade com que ela lidou com o português, traduzindo do latim, porque ela traduziu do original latino, e totalmente contemporânea, totalmente adequada aos nossos tempos ainda hoje. A outra pessoa que me é muito querida, com a qual eu pude conviver, e não só eu, várias pessoas que estão aqui, é a professora Zélia de Almeida Cardoso, que nasceu em 34, faleceu em 2021, e que traduziu do latim também, né? Foi apenas uma coincidência, mas traduziu do latim também, Tragédias do Sêneca. É porque é o seguinte, Miraldo, está travando a transcrição. Ah, agora saiu.
Desculpa, é Não, que tudo assim, bem. estava travada na Renata, o pessoal ficou. Tinha uma coisa É que o algum pessoal tinha problema visto, no meu a Renata áudio? voltou. Voltou agora, voltou. Eu até falei, deve ter sido chuva. Não, tá bom, gente, agora voltou, desculpa. É que eu Não, tive que imagina. parar, porque você estava falando, ninguém estava te ouvindo. Não, e Então, foi dá até uma bem. retomada do Como? que você estava dizendo, porque o pessoal não viu. Tá Tá. todo mundo dizendo, voltou, voltou. Tá Não, foi bom. até bom você. Tá, Tá. foi até bom você ter falado, porque eu estou em Niterói e está caindo um pé d'água tremendo aqui. Então, se houver algum É. problema na minha conexão, é porque essa chuva. Não, não, mas eu percebi que tinha sido na USP, porque primeiro também achei que era eu, e Tá. mesmo mas tudo bem, vamos lá. Não, o que eu estava querendo dizer é que é interessante, né, pensar que, no momento que essa palavra empatia está extremamente esvaziada, né, pelo uso corrente e irresponsável que às vezes a gente faz dela, a gente conseguiu ali fazer uma partilha solidária, né, um encontro empático realmente. E isso foi muito, talvez tenha sido assim, para mim, tá? O mais bacana desse evento. Bom, a Renata me colocou, então, acho que eu estava falando, não sei se as pessoas ouviram, né? Uma missão ali de comentar ao final do dia, eu e Carolina Paganini, né, as nossas impressões. E, bom, eu tinha assistido a todas as falas, éramos mais ou menos ao todo ali umas 17 pesquisadoras, né, vamos colocar ali umas 15 falas, porque tinha também as mediadoras. E ao final eu me vi assim com, sei lá, uns 15 papéis anotado para fazer comentário, e eu falei, meu Deus, acho que muita coisa do que está sendo comentado aqui, né, é aquela parte, talvez mais assim, do processo tradutório, né, ali mesmo do exercício de tradução, mas tinha uma parte, né, que era uma partilha de vida mesmo, que não aparece na tradução, não aparece no livro publicado, e que essas mulheres falaram disso, né, com relatos muito fortes dessa presença da vida doméstica, numa certa, não vou nem dizer num certo conciliar com a vida acadêmica, né? Porque me parece não, acho que eu posso dizer, né, com a dor da tranquilidade, né? A mulher ela não tem a chance de conciliar. Ela tem essa vida, né? A vida doméstica e vida acadêmica, né? As duas se cruzam, se atropelam, se penetram, geram culpa. E eu me lembro, né, de ter ouvido muitas colocando ali os processos tradutórios ao mesmo tempo que tinham que preparar mamadeira para filha, né, fazendo no caderno à mão, porque crianças, as meninas eram pequenas, então não dava para fazer na máquina. No início era quem falou isso foi a Cecília da UFABC. Né? Então ela ficava ali entre os desenhos da filha e as traduções, e várias outras falas, né, que davam para a gente essa dimensão desse doméstico muito presente, não dá para dissociar, né? E ao mesmo tempo também a gente olhava ao nosso redor ali, éramos todas, praticamente éramos todas as mulheres ali nos ouvindo, nos reconhecendo. Chegou um momento que éramos mais ou menos ali 18 mulheres e 6 homens ali, em minoria. E eu ficava pensando, né? Curioso, porque realmente, olha, a gente é muito mais em número. E aí, de repente, a gente ouve, né, tradutoras que são tradutoras reconhecidas, não são amadoras, isso a gente já falou, a Renata falou, são professoras reconhecidas nos seus trabalhos, em suas pesquisas, ocupando aí uma parcela, uma fatia de 30% do mercado editorial da tradução, né? E aí a gente olha para isso, não tem como não olhar para isso com certa preocupação, né? Não tem como não olhar para isso e tentar entender que acontece, né? Em que momento se perde em que essa maioria, né, se torna uma minoria significativa, porque não deixa de ser, ok. Não, volto a dizer, a Renata falou, né? Não que os homens não tenham direito, não, eu também não quero ficar me justificando, não, porque eles estão a maioria, né? Eles estão ali, estão traduzindo, só a maioria num corpo de pós-graduação, de repente a gente tem um inverso, né? Muitas mulheres na graduação, e à medida que vai chegando,
na pós, no mestrado, no doutorado, você vai vendo esse número, né, diminuindo, né? Então, me parece também interessante resgatar o que foi colocado. Ficou mudo para mim, não sei. Para mim também, tá mudo. Ficou mudo do nada. Voltou. Até onde isso é permitido, né? Então, muitas coisas ali foram pensadas, articuladas ao longo daquele dia, e no final, quando a gente foi fazer esse balancete, né, eu pensei, não vou falar dessas 15 páginas que eu fiquei anotando aqui, eu vou tentar fazer um texto dando uma costura para isso. É isso que a Renata falou dessa costura sensível aí. Na verdade, é porque fui atravessada ali durante todo o dia por mulheres que há mais tempo do que eu, né, estão abrindo caminho, né? Hoje se eu tô na universidade há 14 anos e tenho possibilidade de fazer alguns trabalhos e tal, eu agradeço, né, muito a mulheres que muito antes de mim já vem fazendo esse espaço, como sei também que esse espaço que a gente está fazendo hoje, os passos que eu estou fazendo, vão ser importantes também para as minhas alunas que estão entrando. Então, quer dizer, a gente não tem como. Nem se a gente quisesse, dava para ficar largando a mão dos outros, né? Aquela coisa, ninguém larga a mão de ninguém, a gente já tem que fazer isso há muito tempo, porque senão, se a gente ficar esperando, né, que, enfim, que outros façam pela gente, né, fica realmente mais restrito. Volta essa parcela de 30% de mulheres tradutoras, não é à toa que isso me chama atenção, isso foi uma coisa que ficou ali naquela pequena parcela que chega a ser um pouco escandalosa. Né? E aí, quando a gente entra, então, na questão da de uma tradução que envolva pagamento, crédito, reconhecimento, tudo isso, parece que os caminhos vão ficando mais problemáticos. Mas, volto a dizer, a gente tem que ter esperança, né? Então, mais do que só mesmo ter esperança, assim, ah, o panorama está melhorando, eu acho que um evento como esse, né, que foi do dia 26 de outubro de 22, era um dia muito importante, era a véspera do primeiro turno, a gente não pode esquecer disso. A gente estava passando, né, por um período bizarro, um período que, infelizmente, ainda se estende, porque isso está em muitas pessoas enraizado, né, numa sociedade com inclinações misóginas. Então, aquele dia ali foi um dia, né, era uma sexta-feira, não me lembro se era sexta-feira, claro, porque foi 26 e o primeiro turno foi dia 28, né, 28 de outubro. Então, tinha ali também um desejo de. Não só mudança de um panorama, né, na nossa área, mas um panorama muito maior do que o nosso, né, que envolve também uma questão racial, quando a gente olha, né, e vê que há poucas mulheres negras, a maioria somos mulheres brancas ali do Sudeste. Então, isso também é importante destacar esse espaço. Então, tudo isso foi colocado ali. Né, e volto a dizer, numa partilha solidária, num exercício de empatia, né, e de escuta. Bom, o que eu tinha para dizer era isso, e agradecer pela Renata ter me permitido, né, andar de mão dada aí com mulheres tão, tão importantes, tão bacanas, e de estar aqui também, Silvia. Obrigada. Bom, acho que eu assumo aqui o bastão, né? Pegando a fala da Gabriela, né? E me cabe aqui apresentar um levantamento que eu realizei ao longo de 2022, né? A convite da Renata, pensando em dar visibilidade a tradução feita por mulheres dos clássicos greco-latinos. Devo dizer que essa preocupação com a história, né, com a possibilidade da gente escrever uma tradução dos clássicos no Brasil, é uma preocupação que eu já tenho há algum tempo. Em 2016, né, eu publiquei um artigo na revista Translatio da URGS, né, que é, na verdade, um artigo provocação,
que se chama Por uma Tradução dos Clássicos Greco-Latinos no Brasil, em que eu tento pensar em formas, né, de abordar essa história. Né. É claro que uma das grandes dificuldades para se fazer uma história da tradução é que o projeto em si é praticamente inabarcável, né? Sempre nos foge pelas mãos como areia na praia, né? Então, quando a Renata veio com essa proposta de pensar com esse recorte de gênero, eu também vi essa história a partir dessa perspectiva feminina. Eu vou colocar aqui, né, vou tentar apresentar um documento, né, um PowerPoint, né, que eu preparei para dar mais visibilidade. Né? Espero que vocês estejam assistindo, estejam conseguindo visualizar, e qualquer coisa vocês me avisam. Né? Bem, aqui, essa página de rosto já foi montada em cima da capa da revista do Caderno de Letras, né, número 67, que traz o dossiê do evento ao qual a Renata se referiu. Né? O meu artigo neste dossiê tem esse título, Fio de Ariadne, Tradutoras dos Clássicos no Brasil, e eu chamo a atenção que esse levantamento, esse artigo, ele traz dois anexos que eu acho que são mais importantes, talvez, do que o artigo em si. Um é um catálogo das traduções do grego e do latim feitas por mulheres até 2022, né? E depois eu digo, eu detalho melhor qual foi o período, né, de coleta de dados, e é uma lista das tradutoras, né, que foram encontradas brasileiras. Né. Bem, então, como eu estava dizendo, eu quero começar com essa citação da Germana Pereira, né, pensando justamente nas possibilidades ou nas impossibilidades de se escrever uma história da tradução, e ela, então, diz o seguinte: tratar da história da tradução de um continente, portanto, ou mesmo de uma história da tradução de uma só nação, é questão ampla demais para qualquer um que se arrisque a sintetizá-la, já que seria pretensão dizer que existe a história da tradução ou uma história da tradução, em vez de pensar em diferentes histórias da tradução ou em histórias da tradução que poderiam ser delineadas segundo visadas diversas, balizas variadas. Bem, Adriane, então desculpa te interromper, para mim... Ah, agora mudou. É porque estava ainda a capa aí e não está em tela cheia. Não sei se é isso que você quer mesmo. Não, é isso aí. Vamos ver. Eu vou tentar colocar de novo e ver se agora... Agora entrou balizas, entra, mas só entrou para mim agora. Não sei se para os demais. Tá. No chat o pessoal estava comentando que não tinha mudado. Então, estava acontecendo realmente. Tá, eu vou parar a apresentação, vou tentar entrar de novo. Se você puder. Se bem que eu acho que está meio lenta, entendeu? É melhor. Eu acho que a USP está meio lenta. Então, vocês esperam um pouquinho para eu ver o que acontece aqui. Tá. Vamos lá, janela. Está aqui. Compartilhar. Vamos ver se agora entra melhor. Né? Parece que está entrando agora, né? Bom, então, retomo a leitura aqui da citação. Tratar da história da tradução de um continente, ou mesmo de uma história da tradução de uma só nação, é questão ampla demais para qualquer um que se arrisque a sintetizá-la,
já que seria pretensão dizer que existe a história da tradução ou uma história da tradução, em vez de pensar em diferentes histórias da tradução ou em histórias da tradução que poderiam ser delineadas segundo visadas diversas, balizas variadas. Então, o que se tentou fazer nesse momento foi escolher balizas que permitissem tornar mais viável um projeto maior, que é o projeto de escrever uma tradução dos clássicos greco-latinos no Brasil, que eu acredito que necessariamente deva ser um projeto coletivo, né? Não está ao alcance de um indivíduo. Né? Então, quais são essas balizas? A história da tradução dos clássicos greco-latinos. O país é o Brasil, e o recorte de gênero são as mulheres. Eu não parti do zero. Teria sido muito difícil fazer esse trabalho do zero. Eu não sei se está passando também, agora eu estou insegura se está passando. Ainda estamos com balizas. Pois é, eu não sei o que está acontecendo aqui no PowerPoint, porque que ele não passa, porque eu já virei. Preocupado. Se você clicar no de baixo... Agora veio referências de base catálogos. Talvez eu tenha que deixar aqui no sem a tela cheia. Não está cheia, Adriane. Está com os slides laterais. Eu sei, mas eu acho que se eu ponho a tela cheia, depois eu não consigo passar. Eu vou colocar e talvez eu tenha que voltar para passar. Mas a gente vai tentando, né? De um jeito ou outro a gente consegue. Peço desculpas pela nossa falha técnica aqui, não sei o que está acontecendo. Mas então, como eu estava dizendo, eu não comecei esse levantamento do zero. Seria uma coisa muito difícil de ser feita, né? Então eu parti, né, de levantamentos preciosos que já tinham sido feitos pelo professor Eduardo, quando ele publicou o primeiro resultado dessa pesquisa dele, no chamado Repertório Brasileiro de Língua e Literatura Latina, inicialmente começando no latim, e ele vem atualizando esse trabalho, atualmente trabalhando mais com o grego, elementos para um catálogo brasileiro de literatura grega, esse do ano passado, 2023, né? Que vai até 2016, esse levantamento dele. E é uma coisa assim, o professor Tufani foi nas bibliotecas, né, para ver o que tinha em cada biblioteca. Então, é um trabalho que vocês podem imaginar o tamanho dele. E também, né? O quanto coisas podem escapar, porque, como eu disse, é meio inviável que uma pessoa só o faça, né? Eu agradeço, inclusive, a ele por me atualizando com o andamento desse trabalho, que pode ser consultado no site dele próprio, ou no Academia Edu. E também a tese da Thaís Fernandes, lá na Federal de Santa Catarina, intitulada Literatura Latina no Brasil, uma história de traduções, né, de 2017. E outro texto que me foi importante, mas que não tem a ver com catálogos, né, é o da Maria Eduarda dos Santos Alencar, fez um levantamento sobre as tradutoras brasileiras nos séculos XIX e XX para um seminário internacional chamado Fazendo Gênero, também em Florianópolis, 2017. Né? Bem, daí eu escolhi alguns critérios, né, para definir, né, o que me interessava buscar nessa pesquisa. Né? Então, a primeira questão. Quem eu vou considerar tradutor? Quem eu vou chamar tradutor? Parece uma questão simples, né?
Parece uma questão simples, no entanto, não é, né? Então, eu defini que tradutor é quem publicou tradução em livro. É um critério arbitrário, pode-se considerar, porque aí eu não estou levando em conta os trabalhos que estão inéditos, ainda que depositados em bibliotecas, como teses em bancos de teses, né? E vejam que há um número significativo de traduções que estão nessas condições e que podem ter consulta pública. Também não considerei traduções em periódicos, porque, entre outras coisas, ia requerer um trabalho de longo prazo, de muito fôlego, que eu não teria condição de fazer sozinho. Então, de fato, eu centrei nas traduções que foram publicadas em livro. Né? Outra questão que parece simples, mas não é tão simples, é definir o que são textos clássicos. Né? Então, os textos clássicos são os que foram originalmente escritos em grego e latim durante o que se convenciona designar a Antiguidade Clássica, ou seja, do século VIII a.C. ao século V d.C. Né? E aí eu excluí desse levantamento com isso as traduções de autores que escreveram em grego e latim, mas que estão fora desse período. Por exemplo, os autores do Renascimento. A gente tem vários textos no Renascimento, a gente tem Erasmo, né? Enfim, são vários autores que ficaram fora desse meu levantamento por eu adotar esse critério mais restrito. Por tradução brasileira, também aí a gente pode encontrar problemas. Procurei os textos que foram traduzidos após a independência de Portugal, né? Quando o Brasil se torna efetivamente uma nação independente, então, início do século XIX. Né? Dá para discutir essa questão, mas, como a gente vai ver, quando se trata de tradução feminina, essa escolha, ela é quase que irrelevante, porque a gente só encontra tradutoras mulheres 100 anos depois da independência, praticamente. E textos de autoria de mulheres natas ou radicadas no Brasil, né? Excluindo os que foram publicados por editoras brasileiras, mas vertidos por tradutoras sediadas em Portugal ou outros países lusófonos. Então, esse é um critério que eu adotei. Né? As traduções indiretas ou mediadas foram anotadas, desde que devidamente referidas, né? Considerando que as primeiras traduções rastreadas de autoria feminina datam da década de 1930, e são indiretas, né? O que reflete o menor acesso que as mulheres tinham a educação então, né? Então, o próprio Eduardo Tufani, numa apresentação desses seus trabalhos, no repositório e nos elementos, ele mesmo anota que até 30 você tinha muita tradução indireta feita das línguas modernas, particularmente do francês, que era a segunda língua, né? Mais estudada no Brasil, né? E que a partir de 30 é que começam a surgir em maior número as traduções diretas, né? Então, eu achei que considerar apenas traduções diretas ia mascarar um pouco essa história da tradução feminina, porque faz parte dessa história o fato das mulheres terem tido um acesso menor, né, ou terem demorado mais tempo para, de fato, ter acesso aos estudos, particularmente do grego, mas também do latim. Né? Bem, então, o que foi que eu encontrei? Né? Buscando levantar, né?
tradutoras do grego e do latim no Brasil, o escopo foi definido entre 1935 e 2002, dado que 35, data de 35 a primeira tradução que eu encontrei, 108 tradutores. Para efeito de comparação, a Alencar, né, que eu havia referido na bibliografia, ela inventariou a atividade de tradutoras brasileiras entre 1800 e 1999, encontrando um total de 225 mulheres, sendo que 33 atuaram no século XIX e 192 no século XX. E eu chamo a atenção, né, que nem sempre você, que esses números, eles não, talvez não reflitam de fato a prática tradutória por mulheres, principalmente no século XVIII, porque naquele momento muitas mulheres não assinavam seus trabalhos ou adotavam pseudônimos masculinos, já que a atividade intelectual era mal vista para as mulheres, né? A mulher intelectual era vista como uma espécie de aberração, já que o lugar dela era no seio da família, se ocupando da criação dos filhos, se ocupando do bem-estar do marido, né? Ou então, né, naqueles trabalhos socialmente aceitáveis, professoras dos níveis elementares, né? Mas não se esperava que as mulheres ocupassem esse espaço. Então, pode bem ser que esse número, 33 mulheres no século XIX, ou mesmo no início do XX, você tenha um número maior de mulheres tradutoras, mas que fiquem apagadas no nosso radar, né? A gente não tenha como descobrir agora. Bom, pensando num quadro evolutivo aqui, né, a gente vê que, salvo poucas décadas aqui, a década de 60, né, é um caso claro, né, 80 também não foi uma década muito feliz, você tem uma progressão, né, na publicação de títulos traduzidos por mulheres no Brasil. Né? 10 títulos, né? Considerando 2 para o latim e 1 para o grego, né? 41 para cada. Já em 50 você tem 6 títulos no latim e 5 no grego. Em 70, em 70 começa a inverter, né? Na verdade, a partir dos 60 do grego, né? Que passa a ser uma constante, né? E é curioso se observar, chegando aqui em 2010, com 44 títulos traduzidos por mulheres do grego e 10 do latim. Né? Então, esse é o quadro que a gente tem. Eu tinha levantamentos já da década de 2020, que indica que esses números vão continuar crescendo. Né? Mas como a gente não chegou na metade da década, para evitar distorção, eu parei aqui na década de 2010. Esses gráficos estão todos no artigo, né, que está lá no dossiê, então vocês podem ter acesso lá também e examinar com mais calma. Né? Outra coisa que me interessou, né, foi levantar quais os gêneros mais presentes nas traduções feitas por mulheres. Considerando-se os gêneros da prosa, é bastante claro que as mulheres traduzem mais filosofia. Né? Quase metade, quer dizer, não chega a metade, mas 40% tem, dos textos, né? Não, a metade que você vai ter, né, de traduções, 40 títulos, né? São de filosofia, 40 tradutoras traduzindo filosofia, sendo que os nomes de Platão e Agostinho são disparadamente os mais frequentes, o que revela talvez menos uma preferência das mulheres, mas uma preferência do mercado. Né? São autores que, de fato,
circulam muito. Né? E depois da filosofia, né, a gente tem tradução da história, né, história antiga, e, né, ainda antes da história patrística, que de certa forma está ligada à filosofia, pode-se pensar, não necessariamente. Né? Agostinho, por exemplo, eu joguei para a filosofia, mas ele também poderia estar na patrística. Quanto aos gêneros da poesia, né, tem quase um empate técnico entre a poesia lírica e a poesia dramática, o teatro. Né? E eu digo que aqui pode haver alguma espécie de distorção, na medida em que, quando alguém traduz uma peça de teatro, traduz integralmente, publica, né, etc. Mas quando é poesia lírica, às vezes você tem um livro todo traduzido por uma mulher. Por exemplo, Juliana Ragusa traduziu um livro com a poesia da Safo. Mas muitas vezes você encontra antologias, né? E essas antologias trazem textos traduzidos por diversos colaboradores, né? E aí eu fui considerando as traduções, as tradutoras que estavam nesses livros. Talvez dê um pouquinho de distorção aqui, né? Então, eu penso que talvez você tenha um empate técnico aqui entre esses gêneros. É curioso, porque foi justamente aquilo que a Renata estava comentando, né? Um dos gêneros menos traduzidos é a épica, né? Eu coloquei aqui por mulheres, né? E ela estava falando nisso com relação às traduções para o inglês da Ilíada, da Odisseia por mulheres, que ocorreram muito recentemente. Né? Então, aqui entre nós também é bastante recente. Praticamente se limita a uma pessoa, né? A Neide de Assis, que traduziu, assina, junto com o Leone, G. de Leone, né, um professor, traduções da Odisseia, traduções da Eneida, né, em prosa. Né, mas é curioso isso. Né. Agora eu queria passar, né, para uma consequência desses levantamentos, né, que é pensar um pouco quem são essas mulheres. Né, quem são essas mulheres, né? Então, para facilitar, né, essa análise, eu dividi, né, essas mulheres em três categorias. A primeira, que reúne as mulheres que publicaram traduções entre 1930 e 1940, eu chamei de precursoras. Depois, entre a década de 50 e 60, que reúne a primeira geração oriunda dos cursos universitários de letras clássicas, as desbravadoras. E a partir da década de 70, as doutoras. Qual é a diferença? Né? A implementação dos cursos de pós-graduação em letras clássicas, que representaram um incentivo muito grande a trabalhos de tradução, a prática tradutória, né, sobretudo em dissertações de mestrado, ela data da década de 1970. Né? Por exemplo, o nosso programa de pós-graduação em letras clássicas da USP é de 1971. E essas mulheres que já começam a estudar grego e latim, né, contando em apresentar uma tradução numa dissertação de mestrado, por exemplo, né, elas já estão inseridas num sistema de ensino consolidado, com uma política de pós-graduação que incentiva esse tipo de trabalho. Né? Bom, então, a primeira tradução que eu encontrei, ela data de 1931. Né? É uma tradução do Ovídio, por essa mulher chamada
Cora ou Roland. Né? Cora ou Roland. Né? Da qual não consegui, sobre a qual não consegui descobrir nada. Né? A não ser que na década de 30, ela assinou a tradução de outras, em geral, do inglês. Então, ela traduziu Oscar Wilde, ela traduziu Sinella, né? E neste livro mesmo, né, esse livro que foi publicado, Mia, uma série de outros títulos variados, né? É curioso, né? Entre os títulos dessa coleção tem Introdução à Pedagogia do Piano, Manual de Estatística, né? Ao lado de outros títulos mais propriamente literários, como Chitra, do Tagore, e o livro do Ovidio, né? A Arte de Amar. Mas nesse, no livro dela, né, ela anota que a tradução foi feita do francês, né, da tradução francesa de Jean de Jauregui. Né. Então, trata-se de uma tradução indireta que deixou isso manifesto, né, no próprio livro. Eu achei, como eu disse para vocês anteriormente, anotar. Né? Ainda nos anos 30, nós temos duas publicações importantes que são assinadas pelas mulheres que vêm a seguir, né, nessa minha pesquisa, né, e que fazem parte de uma coleção muito importante para a publicação dos clássicos no Brasil, que é a Clássicos Atena, né, da editora Atena, né, cujo editor, Pasquale Petracone, né, era um anarquista, um simpatizante do anarquismo, que veio para o Brasil para escapar do fascismo na Itália. Né, e aqui ele terminou sendo perseguido pela ditadura do Vargas, né, mas ele conseguiu manter, né, essa editora funcionando por várias décadas, né, e deu uma contribuição muito importante para a publicação de clássicos, não só de Grécia e Roma, mas no sentido mais amplo dos clássicos. Não é? E muitas vezes ele acolhia na sua editora militantes políticos, não é? Militantes políticos que precisavam de trabalho. É? Então, esse é o caso das duas mulheres que eu vou mencionar agora, né? Especialmente da Maria Serra de Moura. O som está bem estável, viu, professora? É, só para a senhora saber, está bem estável o som. Está cortando. Eu não sei para vocês, gente, como está para vocês. Eu não sei se foi, sei lá, porque São Paulo está chovendo, então não sei. Oi. Sim, está interrompendo bastante, sim. Está cortando, né? Não, só para a senhora saber, né? Porque é chato aqui a pessoa falando. Militante. Às vezes a pessoa tá, né, não está dando para ouvir tudo direitinho, entendeu? Só continuar. Eu posso continuar, né? Então, bom... Eu não sei de compreender, vocês me falam, tá bom? Eu sugiro você falar da Maria Lacerda de Moura de novo, porque essa parte não dava para entender. Tá bem. Então, a Maria Lacerda de Moura, ela era uma militante política, era uma educadora,
era uma militante anarquista, feminista, que colaborou com a imprensa operária, escreveu diversos livros, não é? Livros que ainda têm interesse. Ano passado, ano retrasado, em 22, a editora 34 republicou o Amai e Não Vos Multipliqueis, né, o manifesto feminista dela. E para a editora Atena, a contribuição que ela tem, né, nessa área, que muito provavelmente é uma tradução direta, a Apologia de Sócrates, né, que é nessa de Platão, com um apêndice, um ensaio sobre a filosofia socrática. Essa tradução data de 1936 e foi um sucesso. Peraí, eu não sei se tá, se os arquivos estão passando. Parece que caiu. Deixa eu ver se eu consigo reapresentar. A gente está vendo você, Adriane. Eu estou vendo que vocês estão me vendo. Vamos ver se eu consigo de novo. Hoje a gente está com muitos problemas aqui na internet. Bom, espero que agora entre, senão vou ter que continuar mesmo, talvez sem os slides. Sim, parece que vai entrar. Então, a tradução, como eu disse, da Lacerda de Moura, de 1936, mas foi uma tanto pela Atena como diversas outras editoras nas décadas subsequentes, né, teve inúmeras reedições, né, portanto é relevante mencionar, né. Um ano depois da tradução do Sócrates, do Platão, então, da Apologia de Sócrates, também pelo clássico Zaher, né, traduziu as histórias de Tácito, também uma tradução indireta. Agora, a Berenice Xavier, ela de fato é uma carreira enquanto tradutora, né, são inúmeras as traduções, né, atribuídas a ela. Ela foi a primeira mulher, a segunda pessoa no Brasil a traduzir Shakespeare. Ela traduziu A Megera Domada em 1936, O Mercador de Veneza em 1937. Né? Eu aqui só para... Deixa eu ver se eu tenho aqui essa informação... A primeira tradução de Shakespeare para o Brasil, né, ela é só um pouco anterior à da Berenice. Né? É de 1933, do Tristão da Cunha. Né? Então, ela praticamente uma das primeiras pessoas a traduzir Shakespeare no Brasil. Também traduziu Melville, Faulkner, Dickens, né? Então, basicamente, ela traduzia do inglês, né? E ela traduziu para Atena as histórias de Faulkner. Era irmã de um militante trotskista conhecido, né? É Olívio Xavier. E esse pode ser o link dela com a Atena, né? Bem. Ainda entre as precursoras, né, eu listo as monjas beneditinas, né, da Abadia de Santa Maria, aqui em São Paulo. Né, o primeiro mosteiro, né, beneditino feminino da América do Sul, que ficava ali na região da Avenida Paulista, né, e hoje... ocupa um terreno na zona norte de São Paulo. Né? Então, foi fundado em 1907, né? Não, em 1907 começou-se a pensar, em 1911 foi fundado,
né, por uma filha de uma elite, da elite paulistana, Ana Biá da Silva Prado, né, e temos registros de diversas traduções assinadas assim, coletivamente pelas monjas beneditinas da Abadia de Santa Maria, especialmente da patrística, né, da patrística. Noto que essa designação coletiva, essa assinatura coletiva, ela pode ser explicada de duas formas. Ou, de fato, eram traduções feitas a muitas mãos colaborativas, ou então havia uma tentativa de evitar que o orgulho intelectual, a vaidade intelectual, né, sobressaísse nesse trabalho que, entre os beneditinos, é visto como um trabalho que é parte integrante da vida monástica, né? O estudo, o estúdio. Né? Bem, eu não posso evitar aqui o comentário, né, de que as primeiras traduções dos clássicos no Brasil são de mulheres que, seja pela militância política e feminista, ou pela vida monástica, não está na família patriarcal, podendo dessa forma se dedicar a atividades intelectuais que de outra maneira seriam tidas como conflitantes com os papéis sociais tradicionais de mãe e de esposa, né? Então, por isso tem que se dar valor a essas traduções. As traduções das monjas provavelmente eram feitas diretamente do grego e do latim, né? Com certeza. Mas as traduções indiretas, elas devem ser valorizadas como um testemunho, né, das próprias dificuldades que as mulheres enfrentavam no início do século passado para se colocar nesse mercado de tradução, né, e para assumir essa faceta intelectual, né. Bem, então, como eu disse para vocês, a partir dos anos, final dos anos 50, início dos 60, a gente tem outra geração de mulheres, que eu estou chamando de desbravadoras. Essas mulheres são professoras ou já formadas em cursos de letras clássicas, mas antes do advento da pós-graduação, né? Eu vou destacar algumas delas, começando com a Neide Ramos de Assis, que foi professora da PUC São Paulo. É impressionante como a gente não sabe nada praticamente sobre ela. Eu descobri que ela era uma religiosa, né? Ela assina muitos dos trabalhos dela com esse professor Leone, né, que publicou muito, né, nesse período, muito dos clássicos, mas não só dos clássicos, literatura italiana e outras também. Então, temos essa tradução da Odisseia de Homero e da Eneida, atribuídas a ela em parceria com Leone, dela própria, Epodos, Odes e Epístolas, né, de Horácio, né? Então, ela estava ativa nesse momento, né, inserida nesse contexto, né, universitário da PUC. Né. Depois temos a Ruth Guimarães, de que a Renata já falou no começo da apresentação. A Ruth Guimarães se formou em filosofia e letras clássicas na USP, né, traduziu do latim o Asno de Ouro, como a Renata falou, uma tradução de grande qualidade, que continua a ser republicada e lida, né, desde a sua edição inicial, que é de 1963. Né? Mas ela traduziu também de diversos outros idiomas, com destaque para o francês. Ela é uma escritora, tem um romance belíssimo, também reeditado recentemente, que é o Água,
um dicionário de mitologia grega, reeditado, acho que ano passado, retrasado pela editora Madamu, né? Madamu tem reeditado várias coisas dela, a edição do Asno de Ouro e do Água Funda foi pela 34 Letras. Então, é uma figura assim, muito importante, né? Para que a gente consiga, né, traçar a história dessas mulheres tradutoras. Né? Agora, ainda na década de 60, temos dois livros, né, que têm origem na necessidade das professoras universitárias, então, defenderem tese de doutorado para poderem atuar na pós-graduação. E, como eu disse para vocês, a pós-graduação começa a ser implementada na década de 70, né? Então, um desses livros é das duas professoras que eu vou mencionar, são professoras da Universidade de São Paulo. Primeiro eu vou falar da professora Gilda Reale Starzinski, que publicou em 1963 uma tradução das Nuvens de Aristófanes, também com uma boa introdução, né? Ela publicou em 67, desculpe, a tradução, 63 foi a tese, né? A tese que ela defendeu, em 67 ela publicou a tradução, né? E no mesmo ano, né, saiu a tradução da Aulularia, ou a Comédia da Panelinha, do Plauto, pela professora Aida Costa, né? É professora também da USP, também formada pela USP, no latim, língua e literatura latina, né? E também eu não consegui descobrir muito sobre a professora Aida Costa, né? Para vocês verem a dificuldade que é construir essa história. O que eu posso dizer por certo é que essas quatro mulheres que eu mencionei, né, a Neide de Assis, a Ruth Guimarães, a Gilda Starzinski, Real Starzinski, e a Aida Costa, foram professoras universitárias e foi no âmbito, né, universitário que elas produziram as suas traduções, e também, tirando, com exceção da Neide, né, que publicou mais, né, são, no que concerne aos clássicos greco-latinos, são latim, nem a Aida Costa, nem a Ajuda Real, né? Ou pelo menos não publicar. Bem, e aí nós chegamos no último, na última categoria, que é, como eu disse para vocês, a categoria é ampla, né? Nela eu me incluo, incluo a Renata, né? E diversas das nossas colegas que estão atuantes hoje. Uma coisa muito impressionante, né, nessa, quando a gente olha para a tradução dos textos do grego e do latim, é que praticamente todas as tradutoras atuam na universidade, né? Ou as traduções que publicaram resultam de dissertações e teses universitárias. De fato, é um número expressivo. Quando a gente olha para os homens, embora eu não tenha esse comparativo muito bem estabelecido, mas tendo trabalhado anteriormente com ele, né, eu constato que entre os homens há um grupo de diletantes, né, de autores que tinham outras atividades, tradutores que tinham outras atividades profissionais e que muitas vezes aprenderam o grego e o latim, seja no banco da escolar, na escola, seja nos seminários, né, religiosos, né, e
Esses homens se dedicaram em algum momento da sua vida à tradução, seja um tradutor prolífico, como Mário da Gama Cury, né, que trabalhou na Petrobras, ou na Vale, acho que na Vale, por muitos anos, e passou a se dedicar à tradução já quando ele estava para se aposentar. Então a gente tem um grupo grande de diletantes sem ter passado pela universidade, né, para produzir as suas traduções, né? Bom, eu não vou destacar ninguém, porque eu teria que fazer inúmeras menções. Então vou chamar a atenção só para um produto, né, que é muito relevante, que é o Dicionário Grego e Português, que não é propriamente fruto de uma tradução, mas que inicialmente surgiu a partir da versão de verbetes do dicionário, de dicionários grego-francês, e depois foi tomando outro caminho. Foi um projeto de muitos e muitos anos, coordenado, entre outros, pela professora Maria Helena Rocha Pereira, pela professora Maria Celeste Desotti, com várias pessoas trabalhando, contribuindo na redação dos verbetes. Eu me incluo entre essas pessoas que trabalhou para que esse dicionário saísse, né? A gente tem uma edição recente pela editora Minema, e pela editora Atelier em conjunto, e é uma ferramenta importantíssima para permitir, né, novas traduções. E aqui nós temos um pouco o retrato, a cara, já que eu não posso falar dessas mulheres, né, a cara de algumas delas, para que vocês possam ter uma ideia, né, de quem somos, como somos, né? E eu encerro aqui, né, então, falando com uma fala, uma citação do meu próprio artigo, como eu concluo, dizendo o seguinte: a ideia desse trabalho é lançar o fio de Ariadne para que com ele seja possível nos orientarmos nos labirintos da desmemória, dando assim início a um projeto mais ambicioso, o de se escrever uma história da tradução dos clássicos no Brasil. Então, é isso. Obrigada pela atenção. E desculpem pelos problemas técnicos. Imagina, professora, eu até avisei o pessoal, falei, olha, a professora está falando da USP, a internet está instável mesmo, e essa área, eu moro mais para esse lado também, e está caindo muita chuva, mas o pessoal curtiu muito, estamos com a nossa transmissão cheia de gente, e depois quando a gente faz assim, vê que tem gente que começou, ouviu como fica gravado, né? Isso aqui está gravado, viu, gente? Vocês podem voltar. Vai ficar também uma cópia no canal do Great. E agora nós temos um tempinho bastante, né, Renata? Para a gente dar uma olhada. Como é que você quer fazer? Tem mais comentários. O pessoal não se... Daqui a pouco eles começam, né? Por favor, não deixe para o final. Porque o pessoal depois começa a se entusiasmar e começa a fazer um monte de perguntas. Mas, por enquanto, eu acho que a gente tem algumas considerações. O John Milton ficou super animado, colocou um monte de coisas, lembrando da época dele, se quiser ler, Renata, falando, né, de como ele, o contato que ele teve com o grego latim, e depois ele até faz uma pergunta, vários colegas de vocês, seus alunos, professora, aqui vários se encontrando, é muito legal saber que os webinários do Citrate e Letra estão virando um lugar de encontro de tradutores, de pesquisadores na área de tradução, de adaptação, pessoas reescritores, né, como a gente chama. Então, estou muito feliz, realmente, gente, de
de ter vocês aqui. Obrigada, né, pela companhia. Como você quer fazer, Renata? Você quer? Eu quero fazer umas duas considerações aqui. Primeiro, eu queria muito agradecer o pessoal que está aqui no YouTube, que eu consegui abrir aqui no meu celular, né, enquanto a Adriane estava falando. Muita gente amiga, outras que eu não conheço, mas agradeço da mesma maneira. Queria mencionar, por exemplo, a professora Juliana Ragusa, aí da USP, que participou do nosso evento adoentada, ainda se recuperando, como ela observou aqui, e depois fez um artigo que eu considero assim, de uma sensibilidade muito grande e ainda assim muito prático a respeito do trabalho da mulher classicista como tradutora, né? É um dos artigos que eu sugiro que vocês leiam. Também estou vendo que a professora Kátia Teonia, que é da UFRJ, está aqui na audiência. A professora Kátia não chegou a participar ali do nosso evento no dia como palestrante, né? Ela foi na plateia e depois fez uma colaboração muito importante também, resgatando a memória de mulheres que trabalham com adaptação de mitos clássicos e tal. Então, colegas aqui que colaboraram de maneira relevante, se eu esqueço algum nome, me perdoem, mas é que tem muita coisa no chat. Então, a parte desses agradecimentos, eu queria fazer um comentário em cima do que a Adriane falou, no momento ali que eu me senti, digamos assim, como que um testemunho vivo, né, da situação, quando ela diz: temos muita tradução em prosa de filosofia. E aí a Adriane fez um comentário, não sei se necessariamente, né, por projetos das próprias tradutoras ou da demanda do mercado, né? A Adriane fez esse comentário, e eu acho que é relevante salientar que, nesse caso, eu tenho até uma experiência pessoal, né? Eu trabalho com Sêneca, o autor latino, que digamos que joga nos dois times, né? Ele é um autor de dramaturgia, poesia dramática, em latim, e sabemos todos que publicação de texto teatral não é propriamente assim um sucesso, né? Vende-se, mas não se vende tanto quanto poderia se vender. Por outro lado, Sêneca é também autor de textos filosóficos, né, da corrente do estoicismo antigo, e daí, obviamente, se enquadra, enquadrado, eu diria assim, muitas vezes, né, na linha dos livros de autoajuda, o que quer dizer que vende muito. E o que quer dizer que eu posso ser testemunha de que eu e outras pessoas que eu conheço, né, somos demandadas a estar traduzindo Sêneca, porque não importa que existe sobre a brevidade da vida umas, sei lá, 6, 7, 8 traduções em português do Brasil, as editoras continuam querendo esses textos, né, que são textos curtos, filosóficos do Sêneca, que tem frases de efeito, enfim, muito belas, de fato, né? E que se tornam ímãs de geladeira, se tornam impressões em t-shirts, em camisetas, né? Adesivo em carro, é de um tudo, né? Como se dizia antigamente. Ao passo que publicar as peças já não é uma coisa tão simples. Não que não haja oportunidades, tá? Eu devo dizer que eu até tenho um convite, até agora eu não consegui botar em prática a publicação das duas peças do Sêneca que eu traduzi, Medeia e Édipo, do latim para o português. Então, não vou dizer que estão se recusando a publicar, não é isso que eu estou dizendo. Eu estou dizendo que realmente a demanda por texto filosófico é grande, né? Seja porque talvez sejam textos muitas vezes breves, né? Se a gente pegar também material do Epicuro e outros autores, são textos breves, e que tem uma boa vendagem que toda editora quer ter no seu repertório, no seu catálogo. Né? Então, assim, só queria corroborar o que a Adriane falou com a minha própria experiência, né? De ver que realmente há uma demanda expressiva pela tradução de textos filosóficos. Fala, Adriane. Adriane quer falar, por favor. Então, eu só queria pontuar um pouco essa observação que eu fiz, né?
No sentido em que, quando a gente fala de tradutoras do grego e do latim, ou tradutores de tradutores de línguas modernas, porque muitas vezes um tradutor de língua moderna é um tradutor profissional, ele vive disso. Então, ele vai viver em função de demandas do mercado editorial, né? E a gente não é assim, sei lá, deve ter alguns tradutores do grego e do latim que vivem de tradução, mas são aves raras, né? Não existe isso, né? É sempre alguma coisa que você faz em consequência de outros trabalhos ou que você faz junto de um outro trabalho, de uma outra profissão que te sustente, né? É por isso que eu fiz esse comentário, porque muitas das traduções que eu vi nesse levantamento, isso se aplica também aos homens, são traduções que foram escolhidas, né? A pessoa escolheu, ela estava pesquisando um autor, estava pesquisando um gênero, ela quis traduzir aquilo e não outra coisa, não foi o mercado. Eu também tenho uma experiência assim. Eu fiz a minha dissertação com Aristófanes, As Aves, e fui convidada a publicar. Era um trabalho acadêmico que eu fiz. Depois de um tempo, uma editora me ligou pedindo para eu traduzir outra comédia do Aristófanes. Eu levei até um susto, não achava que isso existia. E era um caso parecido, era Lisístrata, é uma peça que todo mundo quer, não importa que já tenha, que é outra, e tudo bem. Eu estava interessada em outra peça, que é a Tesmoforia. Então, eu falei, ah, você não quer as duas? Querendo as duas, eu traduzo, porque eu queria traduzir a outra. Daí, mais difícil de publicar, que ninguém queria. Aí deu certo. Mas, em geral, tudo que eu fiz depois, traduzindo o romance, eram coisas que eu estava publicando e que eu fui procurar a editora. É um tradutor à procura de uma editora, né? Então, não é tão fácil assim, é muito diferente. Eu gostaria de pontuar, porque dentro do Great, do Citrate, tem muito tradutor profissional que deve achar muito estranho isso de você traduzir o que você quer, o que você pesquisa. Mas, quando a gente fala de tradução dos clássicos, isso deve ser levado em conta. Concordo plenamente. O pessoal que está no chat também do YouTube pode querer comentar sobre isso, porque temos ali pessoas que trabalham com tradução, né? Eu ia também salientar aqui que um comentário, na verdade, uma pergunta feita pelo professor John Milton, eu acho que talvez a Adriane possa tentar responder, e já sugiro, talvez, você elaborar um pouquinho mais, até porque sua internet está um pouco falha, né, Adriane? Então, algumas coisas a gente entendeu melhor, outras não tão bem. Mas essa pergunta do professor John Milton, que é, temos alguns indícios de obras, de fato, traduzidas por mulheres, mas que levaram o nome de homem, marido, etc., na capa como tradutor? Não sei até que ponto você vai conseguir responder plenamente a isso, mas uma coisa que sempre me instiga quando você faz a apresentação, é a segunda vez que eu vejo, né, é justamente o caso que você comentou do G.D. Leone, né, que é um italiano que se estabeleceu no Brasil e traduziu muita coisa, inclusive Sêneca, né, por isso que eu conheço, ele traduziu, né, textos filosóficos e tragédia, a Medeia do Sêneca, ele traduziu também. E essa publicação conjunta com essa mulher, Neide Ramos de Assis, de quem sabemos pouca coisa, né? Mas e que aí, até então, né, a gente sempre fala assim, ah, não tem épica antiga traduzida por mulher, mas ela assina ali, né, a tradução, é co-tradutora com ele, até onde você consegue avançar nessa pequena história para a gente? Obrigada. Bom, então, respondendo à questão do John Milton, não, eu não tenho nenhuma evidência de traduções feitas por mulheres e assinadas por homens ou com pseudônimos masculinos, mas isso ocorre, por exemplo, na música, na caricatura, né, que tem casos notórios de mulheres que publicaram com pseudônimos masculinos, né? Nesse período aí da virada do começo do 20, né? Mas de tradutoras não, até porque o trabalho do tradutor, ele ganhou algum prestígio a partir dos concretistas. Antes disso, não, nunca foi um trabalho
trabalho de prestígio, traduzir, né? A invisibilidade do tradutor é algo bastante comentado e reconhecido. E ainda hoje a gente sente isso em sala de aula, quando você está tentando explicar para um aluno que ele tem que prestar atenção, né? Quem traduziu, quem é, qual a diferença entre uma tradução e outra, projeto tradutório. Então, ainda hoje há muita invisibilidade. Né? Então, antes ainda mais difícil. Né? Agora, com relação à Neide de Assis, né? Eu já ouvi todo tipo de especulação. Né? Há quem especule que ela não traduziu as obras que ela assinou com o Leone, que ela, na verdade, fez as introduções, fez as notas, né? Fez uma espécie de revisão de texto, né? Enfim, que ela não é tradutora de fato dessas obras. Ele é o tradutor. Né? Eu, de fato, nunca vi a Odisseia dela, mas um colega meu tem o livro e eu pedi para ele verificar, e ele disse que no livro não tem nenhuma menção, né, à divisão de trabalho entre o Leone e a Neide nessas traduções. Né? Ela e ele assinam o livro todo conjuntamente. Então, até onde eu posso dizer, né, até que surjam fatos novos, novos testemunhos, né, uma nova documentação, ela é tão tradutora quanto ele. Né? Então, a minha posição é essa. Até onde eu pude investigar, ela é tão tradutora quanto ele. Né? É isso que eu posso dizer por enquanto. Acho que a Renata caiu aqui da nossa sessão, mas a Silvia tinha levantado a mão, então sugiro que a Silvia vá falando. Não, eu tenho várias coisas aqui, o John ainda perguntou outras coisas. Não, o que eu só ia, só recordei que, né, que essa coisa de é sempre os mesmos títulos, porque esses mesmos títulos. Eu estudei o Quixote, fiz também catálogo de tradutores e de adaptadores. E uma das coisas que, na época, o John participou da minha banca, eu lembro que ele levantou, que ele falou assim, olha, isso aí lembra muito aquela história do pots and pans, né? Que até uma expressão que ele explicou, que era aquela coisa, toda cozinha tem que ter, né, pots, certos utensílios. E é uma coisa que você vê muito numa editora. Então, você fala, mas de novo, vão traduzir o Quixote, entendeu? Ou de novo, vão adaptar esse livro, meu Deus, na época da celebração, inclusive em efemérides, isso acontece muito, né? E uma das razões... certas obras. São... Eu acho que isso acontece mesmo, enquanto a Silvia não volta, congelou um pouco, Silvia. Nossa, mas pegando. Tô falando que não, eu vou até. Ai, voltou, gente. Desculpa, tá uma coisa, né? A gente tá. Levei até um susto. Não, era só isso, era para comentar que alguns títulos eles são imprescindíveis e. Né, o que a gente chama, todos os nossos livros que fazem parte do cânone fazem parte dessas listas, né, de quando a editora vai se montar, ela vai falar, bom, o que eu tenho que ter? Eu tenho que ter isso, tenho que ter o outro. Isso, todas querem. Esopo, Medeia, Édipo Rei, determinados diálogos de Platão, e outros não, outras tragédias nunca foram traduzidas. Thank you.
é uma coisa a ser feita. Mas quando a gente tem uma visão, né, só superficial, através do catálogo do Tufani, ou acompanhando mesmo o mercado, a gente sabe que os homens ainda são em número muito maior. A Fernanda Gaber falou aí 20% do mercado para as mulheres, né? Entre os clássicos, talvez até menos, né? Embora, como ela falou, as mulheres estão até em maior número nas universidades, né? Mas alguma coisa acontece depois, né? Tem que se verificar e equacionar, né? Mas, sim, temos várias traduções em vista para os próximos anos. Eu mesma vou publicar em breve uma tradução das Efesíacas, um romance grego antigo, e sei de colegas que estão planejando novas traduções. Então, tem aqui, o John falou mais algumas coisas aqui, não, peraí, eu não sei se você leu as coisas que ele falou aqui em cima, eu vou ler aqui rapidinho, porque ele conta uma coisa, ele fala o seguinte, o estudo de ciências, é que eu estou voltando tudo aqui, porque lá foi indo lá para cima, né? Está aqui. Ele fala assim, sistema tradicional de ensino na Inglaterra, elite estudou latim e grego na public schools, colégios caros internos, só homens. Os administradores das colônias todos estudavam os clássicos. Não era aberto às mulheres que não estudaram clássicos. Virginia Woolf escreve sobre isso. Boris Johnson é um exemplo de quem estuda os clássicos e frequentemente faz referência aos clássicos. Estudou no meu colégio, King Edward School for Boys, tinha forte ênfase no clássico, os melhores alunos estudaram grego. Aí ele fala, Birmingham. Aí depois ele fala, e o estudo da ciência só começou no terceiro ano, com 14 anos. Porém, no meu tempo lá, de 67 a 74, começou a ter mais ênfase nas ciências e menos nos clássicos. E nos últimos anos, sixth form, quando podia escolher, 2/3 estudaram as ciências. Ao lado tinha King Edward's High School for Girls. Acho que não tinha tanta ênfase nos clássicos. Então. Aí, não sei, se quiser falar alguma coisa, depois ele fala sobre a Primeira Guerra, que aí já muda de assunto, a gente pode. O que eu poderia comentar a partir desse testemunho, né, do John Milton, é que ele coincide, né, com aqueles dados que eu trouxe aqui, que na verdade eu devo observações do Tufani, que até os anos 30, né, o que muda na presença das mulheres traduzindo os clássicos é o advento da universidade, né? Quando as mulheres começam a fazer os cursos universitários e aí elas entram em contato de forma mais aprofundada com esses idiomas, porque o latim até estava presente no ensino elementar até um certo período, mas num nível muito mais básico, se aprofundava quem ia para os seminários, jesuítas e tal, e estudavam grego e latim em nível avançado. As mulheres tinham menos contato aprofundado com esses idiomas, né? Então, eu vejo da mesma forma como ele. Os homens tinham maior contato, né, com o grego e com o latim, né? E eu também acho que é importante essa observação dele, que em um determinado momento a ênfase nos clássicos na educação diminui, aumenta a ênfase em ciências e outras disciplinas, que é o que a gente vê aqui, né? Inclusive uma educação para a vida, uma educação para o trabalho, uma educação para a ciência, isso tudo vai desembocar nas reformas estudantis que tiraram o latim, as línguas clássicas, do ensino médio, do ensino básico. Então, concordo, acho que é o mesmo diagnóstico. Lá e cá é um movimento meio que não localizado só no Brasil, mas em diversas outras nações, né? E aí eu aproveito aqui uma pergunta que a Kátia Teoninha fez, né? Ela me pergunta por que que, de repente, as traduções de grego, do grego por mulheres, né, passam a ser maiores do que as traduções do latim, né? Eu não saberia dizer isso, não teria uma resposta exata para isso, mas eu noto que
os helenistas gostam mais de traduzir do que os latinistas. Eu não sei se eu estou, e se vão ficar bravos comigo, mas se a gente pegar o número de traduções da Ilíada e da Odisseia novas que a gente tem, praticamente todo ano tem uma edição nova da Ilíada e da Odisseia. Os alunos me perguntam, mas por quê? Né? O Hesíodo, né? Não necessariamente por mulheres, tá? Mas de uma forma geral, eu noto que quem trabalha com grego tem uma angústia maior por traduzir e retraduzir do que quem trabalha com latim. Você vai ver a Eneida, você tem pouquíssimas opções, né? Embora várias estão aí anunciadas para breve. Mas eu não saberia dizer exatamente por quê, mas que isso... É como as bruxas, né? Pelo que lasai. É, acontece isso, se você vai observar, né? Posso, já que eu voltei, né? Tive um suador aqui, mas voltou a minha internet, gente. Me desculpe, então perdi um pouco da conversa, porque estava tentando reconectar, né? É, sobre tradução de latim, então, realmente é uma coisa para a qual não há uma resposta, assim... É, nem minimamente categórica, eu diria, né? O fato que eu vejo, enquanto docente também, né, de língua e literatura latina, é assim, até tive conversando recentemente com algumas pessoas. Eu tenho a impressão que se a gente fizesse um levantamento que eu não tenho em mãos, a gente iria identificar uma presença pequena de mulheres entre os professores de latim. Se eu pegar um exemplo como o da USP e como o da UF, só para começar, a gente vai ver que no corpo docente de latim na USP a gente tem duas professoras, certo? A professora Elaine e a professora Marli. No caso da UF, nós somos 6 professores de latim, temos 2 mulheres. No caso da USP é até mais grave, assim, né? A desproporção. Não é o mesmo que acontece com o grego, por exemplo, em que vocês têm um número razoável, né, de mulheres trabalhando. Estou pegando só os 2 lugares que eu conheço, porque fui aluna da USP, graduação, mestrado e doutorado, e sou professora na UF, já tem, vai fazer quase 8 anos, né? É, ali no grego, aqui, né, no grego na UF, é, embora sejam menos, mas assim, proporcionalmente, continuam sendo 2, então é metade. Onde eu quero chegar? É, eu quero dizer que, na verdade, talvez, se a gente levar assim mais a ferro e fogo essa questão, né, das mulheres tradutoras doutoras, né, a gente vai ver também uma presença, talvez, hein, eu estou especulando a partir de uma amostragem pequena, não fiz um levantamento, né, uma participação ainda... É, não tão expressiva de mulheres latinistas. Aí tem, sei lá, a Kátia Teonia, que é da UFRJ, está aí, infelizmente não está no nosso debate, eu não sei contabilizar ali na UFRJ. Mas isso eu sinto um pouco, tá? A outra coisa é que me parece que há uma demanda no mercado editorial, e isso talvez seja um fator ainda mais relevante, né, por textos gregos. Eu acho que que essa demanda é mais expressiva por textos gregos. Eu acho que pensa no teatro, né? Pensa no teatro. Mesmo a lírica, né? A lírica grega, eu acho que ela tem um apelo. Vamos falar da Safo, temos aí uma grande especialista, né? Professora Juliana Raguz, aí na audiência, né? Então, eu não sei, eu tenho uma impressão de que há uma demanda maior por textos gregos e que temos uma disponibilidade, me parece, menor de mulheres doutoras, portanto, podendo conciliar essa atividade tradutória do latim, que, como a própria Adriane já mencionou antes, não é uma atividade propriamente profissional, né? É uma atividade que a gente faz assim. Como uma complementação das atividades, às vezes nem mesmo remunerada, tem que prestar atenção nisso, né? Então, não sei se eu trouxe uma resposta, mas essas são coisas que passam pela minha cabeça, sendo uma latinista, sendo uma tradutora e sendo uma pessoa que está mobilizando, tentando pelo menos mobilizar forças para marcar uma presença mais
maior das mulheres no mercado de tradução de clássicos. Bom, Renata, a partir do que você disse, eu diria o seguinte, né? Eu acho que não é exatamente isso. Eu penso assim, por exemplo, lírica latina tem uma presença grande no mercado, tem muita coisa sendo traduzida. Você pode dizer que por um grupo pequeno de pessoas, mas tem. Acabou de sair um Horácio completo, o Guilherme Gontijo traduziu Properto, traduziu Calímaco, temos traduções de Catulo, mais que uma, né? Então, a lírica latina é muito traduzida e retraduzida, né? No mais, eu concordo com você que tem alguma questão aí, né? Por exemplo, se você vai falar no drama, você vai pegar o drama, o teatro grego, principalmente a tragédia, tem mais apelo do que o Sêneca, porque aí é meio desigual, né? Fica o Sêneca e uma má compreensão do Sêneca também, né? Então, tem um pouquinho disso, mas eu acho que não é só por isso que se explica. Porque quando eu estava falando da tradução, não estava nem pensando em traduções por mulheres ou por homens. Simplesmente se traduz mais do grego do que do latim hoje em dia. É a minha percepção, né? Como professora, como tendo o tempo todo que está indicando textos para os alunos, né? Agora, a Carol Martins da Rocha, né, nossa colega no grupo de pesquisa, ela pergunta, né, ela diz que parece que a questão da tradução poética tem peso grande no recorte de gênero, né? Então, é outra questão, né? E ela me perguntou sobre a diferença de gênero no caso das traduções de poesia. Acho que ela perdeu aquela parte da apresentação em que eu faço aquele gráfico, que as mulheres, considerando gêneros da poesia, elas traduzem mais lírica. Tem quase um empate técnico entre as traduções de lírica e as traduções de teatro, né? E épica, muito pouco, alguma coisa de didática e outra coisa, né? É outra coisa, você ter um projeto tradutório, procurar recriar o metro empregado originalmente no grego ou no latim. Enfim, vai além de você verter... E aí, talvez, você tenha realmente as mulheres traduzindo menos dentro de um projeto, né, de tradução poética do que os homens, né? Então, isso eu acho que dá para responder para a Carol, né? Mas eu queria perguntar para a Fernanda, eu fiquei curiosa com o livro novo que ela está lançando, ela não falou, eu acho que você não falou, né? Você podia falar agora. Ah, obrigada. Bom, na ideia, inicialmente era uma trilogia, né? Eram três peças, a Antígona Bel, a Medéia do Fim do Mundo e a Irmã da Antígona, que eu tento pegar lá a Ismênia sumida, né? Ponta solta do tio Sófocles. Mas aí acabou que não deu para sair a trilogia, inicialmente chamava Trilogia do Ódio. Eu publiquei primeiro a Antígona Bel, que foi a publicação pela Taylor em 2022, né, janeiro de 2023, e agora pela Patuá, né, que tem um trabalho lindo aí em São Paulo, com a Livraria Patuscada, o trabalho do Eduardo, da Priscila, é um trabalho muito legal, e eles agora lançaram, né, entrou no pré-lançamento ontem, o livro chama Corpos do Drama, e tem as duas peças, Medéia do Fim do Mundo e a Irmã da Antígona, a Ismênia. Que legal, adorei saber, vou atrás. Vamos apoiar também, né? Ah, é. Olha, bom. Eu queria aqui fazer um comentário rápido, porque nós vamos ter que caminhar para o encerramento, porque temos realmente que fechar as 4 horas, né? É um período bem demarcado aqui, tá? Tem um comentário aqui, que a Kátia Teonia, nossa colega latinista da UFRJ, fez sobre adaptações, né? A Kátia trabalha com literatura infantil e juvenil,
a partir da mitologia, tem um projeto muito importante, Mitologando. É, ela diz assim, o número de adaptações de textos antigos para a literatura infantil e juvenil também é muito maior de textos gregos. A Adriane também é especialista nisso, porque ela já meteu o dedinho dela nisso aí bastante, né? A minha hipótese é que é uma má compreensão do processo imitativo dos latinos. Bom, a gente meio que cai um pouco naquela história de novo, né? Eu acho que isso não dá para negar, né? Que tem uma valorização maior da época grega, nesse momento, né, que foi sempre assim na história, tá, gente? Mas nós não estamos aqui para fazer agora aula de, né, da literatura latina versus grega agora nesse momento, mas assim, da época grega, Homero, mas é mais relevante para o mercado editorial hoje, eu trato nesses termos, né, do que Virgílio com a sua Eneida. Eu diria até mesmo que o vídeo com as metamorfoses, embora as metamorfoses tenham um grande apelo, não é? Em todos os aspectos, assim, artístico, teatral, etc. Né? E sim, qualquer pessoa que esteja trabalhando com a literatura infantil e juvenil adaptação vai encontrar com muito mais frequência referências, né, do chamado mundo grego, digamos assim, antigo. Não sei se a Adriane depois quiser dar um dedinho de fala, mas tem que ser bem rapidinho, e só vou acrescentar aqui que a Flávia Amaral, e aí a pergunta é mesmo para a Adriane, pergunta, né, nossa amiga, que está lá no Canadá, querida pesquisadora, maravilhosa, né, pergunta, pensando no gráfico do slide 7, será que há mesmo... Ah, será que há o mesmo aumento de traduções se pensarmos os números absolutos? Eu não sei o que estava no seu slide 7, então não posso ajudar nessa questão. Aí eu passo a palavra para a Adriane, e depois, Adriane, acho que poderia passar já para a Silvia e encerrar, né? Sim. Então, Flávia, eu acho que você está falando daquele slide que tem o número de publicações, né, de mulheres, ou de títulos, né, de títulos de mulheres traduzidas, de mulheres, veja ali, é mulheres, né? Sim, a década, principalmente de 2000 e 2010, né, mostra um aumento expressivo no número de títulos traduzidos por mulheres com relação às décadas anteriores, né? Década de 1990 e 2010. Né? Baixa um pouco com relação a 90, mas não muito. Né? Então, acho que houve, é perceptível que há um período. Né? Não sei se o suficiente, mas ao que tudo indica, continua crescendo. Né? Mas dá uma olhada lá depois no artigo. Bom, a gente vai ter que começar a ir para o final. Para a gente repensar essa história. Ah, desculpa, professora, achei que a senhora já acabado aqui. Tá. Bom, quero, claro, primeiro agradecer, né, a presença de vocês. Obrigada, Renata. Eu, quando vi, a Renata anunciou, avisou, né? Ela faz parte do grupo, como todo mundo sabe, membro fundadora. Quando ela contou, mandou para a gente o link dessa maravilhoso dossiê que vocês fizeram, na hora eu falei, nossa, que ótimo para a gente fazer, né? Já tínhamos programado outro webinar que a gente começou. Que ótimo fazer esse outro webinar, eu acho que super conversa. E foi ela que montou tudo, gente. Então, quem gostou da mesa tem que agradecer a Renata, porque ela que montou tudo, ela que falou com a Maria Fernanda Gabriel, ela que falou com a professora Adriane, combinou com elas o dia, tudo, né? Convenceu elas que tinha que ser de sexta-feira, das duas às quatro, porque a gente gosta de manter essa periodicidade, para vocês saberem, né? Que sempre lembrar, duas sextas por mês tem aqui o webinar aqui com a gente. Lembrem-se de se inscrever no canal da Fefeleche,
É um canal muito legal, hoje em dia tem mais de 50 mil inscritos, eu estou vendo aqui 51,9, então vocês vão entrar tudo, já vai virar 52 mil. É uma programação ótima, e se vocês quiserem ver de novo esse maravilhoso webinar, vocês vão encontrar aqui gravado, e nós temos uma lista de webinars no canal do nosso grupo Great, que eu coloquei o link aí, vocês têm outros cursos que a gente inclusive dá e outros eventos como o Jota. Quero agradecer à professora Adriane também por ela ter vindo, quero agradecer a Maria Fernanda Gárbaro, o Miraldo, que sempre apoia a gente, o professor John Milton, que está frenético no chat, e não pôde aparecer aqui ao vivo, mas está sempre com a gente. E convidar vocês para o dia 12 de abril, que vai ser o nosso próximo webinar, nós convidamos o Enéas Tavares, que é um professor também do Sul, e ele é um roteirista, adaptador, ele criou uma série que chama Todo Vapor, que é uma série muito interessante, porque ela pega personagens da nossa literatura e faz toda uma história. Então, acho que vocês vão gostar muito. É uma adaptação que ela pode ser vista no, na Amazon Prime, acho que foi onde eu vi a última vez, e também ele corta pedacinhos e é vista no Quai como uma novela. Então, acho uma coisa bem diferente. Vocês sabem que a gente gosta de... Aqui a gente é super eclético. É o webinar mais eclético da USP, é esse, né? Temos aqui desde clássicos a Quai, que é mais que TikTok. Quem já não conhecia TikTok, agora então, bom... vocês querem falar alguma coisa? Temos ainda 2 minutos. Bom, na verdade, eu só queria agradecer e pegar um gancho de uma palavrinha ali, uma expressão que a Ananda Gárbaro usou, e que a gente ficou com os dados, né, discutindo assim, a vida real, hardcore, né? É aquela partilha solidária, né, que ela usou, essa expressão que ela usou, que eu acho tão importante, porque... eu acompanho, né, algumas mulheres mobilizadas em torno da tradução, a gente tem alguns perfis, né, hoje em redes sociais trabalhando não só tradução de clássicos, né, estou falando de mulheres tradutoras de literatura moderna, contemporânea também. E uma das coisas que eu aprendi ouvindo essas mulheres é a importância da rede, né, dessa rede de solidariedade. E me parece que essa questão da partilha solidária vai por esse caminho também, né? É importante que a gente dê oportunidades, que cada uma de nós que está posicionada de alguma maneira abra, né, o microfone, como se diz, né, dê o floor, né, abra o microfone para as outras, né? Então, que a gente aqui, nesse encontro, possa falar do livro que a Ananda Gárbaro vai lançar. É isso. Bom, gente... Tchau, obrigado ao público também. Tchau, que logo agora vem outra. Beijos.